E aí pessoal, beleza? Mais um vídeo aqui no carro de garagem, hoje em primeira pessoa para mostrar para vocês um Volvo XC60 Polestar. Isso na prática, vocês vão ver hoje nesse vídeo aqui, né, em primeira pessoa, como é que funciona aí as diferenças dessa versão, se essa suspensão realmente faz diferença se a gente fazer o ajuste, se esses freios são realmente melhores do que uma versão comum do XC60. Então vamos ver tudo isso. Agora a gente vai sair com o carro na configuração de conforto. Vocês vão ver aqui que eu vou abrir o capô dele. Então, ó, para abrir o capô, bem fácil. Vem aqui. Vocês vão ver aqui a configuração de conforto da suspensão dianteira. E na suspensão traseira é um pouco mais difícil de regular, mas vocês vão ver também que não é tão difícil assim. Então aqui a gente tem só exclusivo dessa versão. Do XC60 e do S60, né? Aqui pro Brasil vieram esses dois. Então, aqui a suspensão a gente regula de forma individual e manual, né? A suspensão da ONS, uma marca que é muito forte, uma marca de extrema qualidade de suspensão. Acho que é bem exclusiva na linha de carros, né? Até na verdade, que essa marca faz para moto, bicicleta, se eu não me engano, assim, para de competição mesmo. É um negócio bem top e para carro. Até muita gente nem sabia que tinha. Então, como é que tá aqui a suspensão agora, Wesley? Agora tá no mais macio, né? No caso, a gente até fala o M aqui de macio, mas não é um M, reflete aqui a ondulação, né? Então, quando você regula aqui pro mais retraído, ou seja, tá mais para cima aqui a regulagem, né? Porque tá no mais macio. Agora, se você contrai, ou seja, coloca aqui mais para baixo, você vê que o botão ele tá descendo, é porque ele vai ficar no mais duro. Tanto que até o botão ele vai enrijecendo também, né? Então, você vai girando aqui, ele enrijece a carga da suspensão. Então, aqui, por exemplo, já está no mais duro nesse lado. A gente tem que regular do outro lado para ficar aqui equalizado, né? Então vamos deixar no mais macio. Vamos deixar no Lá macio atrás, agora. você sabe como é que tá já? Lá está no macio também. Tá no Tá no macio. macio. Então agora com a suspensão no modo conforto. Olha só, pessoal, outra coisa diferente do Polestar é que esse capô dele levanta mais. A gente já pegou o XC60 Momentum, por exemplo, e não levantava tanto assim. E olha só, eu mesmo aqui, ó, tenho 1,80 m, não tô alcançando aqui. O que eu tenho que fazer? Eu tenho que vir pelo lado aqui, né? E fechar dessa maneira. Então é engraçado, uma curiosidade aí para vocês que estão vendo o vídeo. Para fechar, bateu aqui, beleza. Vamos lá andar de Polestar, né? Eu vou mostrar também para vocês a hora que a gente parar e regular como é que funciona a suspensão traseira. Mesmo sendo um SUV, ele tem uma posição de dirigir, né, meio esportiva, vamos dizer assim. Mas lógico que é um SUV, não é um sedã. Então você vai até numa posição um pouco mais alta aqui. E até melhor, porque tem o head-up display. Provavelmente na GoPro, pessoal, não vai aparecer com clareza aí o head-up, né? Porque nas câmeras realmente é uma coisa que não dá para mostrar como é na realidade. Sai com cuidado aqui que a gente tá em cima da guia. E como a gente tá no modo conforto, é impressionante, mesmo sendo um carro de aro 22, é muito macio, né, o carro. Então eu quero ver como ele fica na questão da direção. Eu vou deixar sempre aqui no modo Polestar Engineered, né, aqui ó, que é a proposta do vídeo. Então vamos ver como ele se comporta aqui na frenagem, até talvez mude a questão da frenagem pela suspensão mais macia. E ele fica menos assim, até não que fica menos direto, mas você sente que ele balança mais se você faz uma puxada mais forte aqui no volante. Tá uma confortável. Então, pessoal, tô fazendo uns testes aqui pra gente sentir. Vamos sentir aqui nessa curvinha. É, ele tá balançando mais mesmo. E a questão do desempenho fica aí por conta do T8, né? Nossa, é forte, né? Meu amigo, é muito forte. O motor T8 sempre tem uma puxada incrível. E esse carro aqui, ele tá realmente se comportando bem rápido, né, Wesley? Hoje, desde ontem, na verdade, ele tá, parece que tá mais afiado, né? Não sei se passou aqui dos 4 mil quilômetros. Não sei se muda um pouquinho, né? Uma retomadinha aqui, ó. Nossa, o carro embala de uma forma, pessoal,
Impressionante. Vamos ver uma frenagem aqui. Não tão forte, ó. Uma frenagem de 40% de pedal, vamos dizer assim. O freio dele, realmente você sente grande diferença em relação a um X60 Momentum, ou mesmo o R-Design, que o R-Design ele é o que mais parece com esse, mas com, sem esses itens aí a mais aí de performance, né? Então, é o que mais seria justo comparar. Porque equipamento, tudo ele é muito parecido, só que ele não tem esses itens de performance. Vamos ver uma saída aqui dele. E logo à frente a gente faz uma frenagem um pouco mais forte, como a gente está. Ó, não tô freando tudo, pessoal. Tudo é isso aqui, ó. Praticamente. Então freia tem muito freio. Nossa. Aqui. É. Você vê que sobrou freio pra gente usar. Vocês viram realmente como o freio dessa versão é poderoso. Como chama a marca mesmo? Mas que agora Akebono. Akebono. Nunca tinha ouvido falar. Então, eu sei que a Volvo ela traz aí marcas diferentes, né? Mas de altíssima qualidade para os seus carros, né? Pra, aqui para a versão Polestar. Se torna bem exclusivo, né, o negócio. E, né, acho que a gente acabou até vendo alguns reviews, comentaram que era Brembo, não é Brembo, né, esse freio é outra, então essa outra marca. Esse carro te instiga a esticar, né, você tem que se segurar aqui, porque você tem muito poder de desempenho aqui, é impressionante o que faz um carro de 2 toneladas... E mais de 2 toneladas, quase 2.200, se não me engano, o carro tem esse peso. O pessoal não acredita, né? Ver um carro grande desse fazendo o que faz, né? Exatamente. Chegou algumas pessoas para andar aqui nesse local fechado e o pessoal não acreditava no desempenho do carro. Muito incrível. Poderoso, né? É, o que não dá para acreditar também é como o carro fica confortável, né? Nesse modo mais conforto aí da suspensão. E mantendo um aro gigantesco, que é 22. Um aro 22 num carro original é um aro bem grande, né? Tem carros compactos aí com aro 17 aí que, nossa, é muito mais duro que isso, né? Nem se compara. É impressionante o trabalho de suspensão. Como o carro embala, pessoal, de uma forma. E essas ondulações a gente sente mais quando a suspensão tá no modo de conforto, né? Então é uma coisa que a gente vai sentir a diferença. Agora a gente vai encostar e ver a regulagem da suspensão. Só que mesmo no conforto você sente uma grande diferença aqui no Polestar, que tem o Ohlins, para um Momentum, por exemplo, né? Nossa, tem bastante convencional. Muita diferença. Um carro na pista, que tem uma pista bem ondulada aqui vindo para Jundiaí. Nossa, a gente sente muita diferença, né? É, realmente as versões aí mais de entrada, na questão de performance, o motor tem o mesmo. Vamos aguardar lá, terminar um pouco aqui o resfriamento. Tá um pouco de barulho ali, então o Wesley vai mostrar aqui pra gente como funciona a suspensão. Vixe, vai ser bem difícil de filmar pra vocês com a GoPro aqui na cabeça, hein, pessoal. Será que vocês conseguem? Eu vou mexer melhor tirar da cabeça pra vocês verem mais detalhe aqui, ó. Tirou a capinha. Tem que tirar uma capinha e aqui sim a gente faz. Ah, tão difícil não, achei que era mais difícil. Não é, só o acesso aqui, mas vai sujar toda a mão. E agora ele desce. Tá baixando, né? Tá baixando. E é o amortecedor que cria mais carga, né? Com certeza, né? Deve ser dessa maneira que funciona. Então é uma coisa bem diferente, né, pessoal? Aí tem muitos casos que tem um ajuste. Foi tudo. Eletronicamente, esse aqui é um ajuste manual, só que ainda eu acho. Cara, fechou? Não sei. GoPro, para de gravar. Bom, pessoal, essa aqui é a capinha que tem que tirar, ó, daquele lado, eu já vou colocar ela no lugar. Ela caiu aqui, deu um trabalhinho de achar. A gente achou. Então é desse lado, já regulou aqui, né, como vocês viram lá. É só pôr a tampinha aí de volta. Então isso aqui você tem que fazer, acho que antes de sair, né? Pra com o carro, né? Fazer essa regulagem. Senão fica mais difícil separar e fazer aí na rua, né? Agora vamos fazer lá na frente. E vamos sentir a diferença aí, né? Andando, né?
que eu nunca vi nenhum vídeo dessa forma, né? A gente fazendo a regulagem mesmo aí na prática. Compartilha esse vídeo, galera. É, galera. Então é até o pino ir baixando aí o máximo que vai, né? Legal, né? Esse pininho dourado aqui. Bem bonito. Há uns... É, acho que tá no máximo. Chegou no máximo. Ele fica bem pesado e não vai mais. É. Isso aí. Foi. Agora pra fechar aqui, você faz um malabares. Partiu. Com a suspensão no modo esportivo aqui, né? O modo de condução mais legal. O carro liga de forma elétrica, depois ele passa pro modo híbrido. Vamos sentir aqui então, ó. É. Um pouquinho que você ganha mais velocidade, você já sente aqui uma troca de faixa, por exemplo, muito mais agressiva. É. Nossa. Realmente o negócio muda. Ele fica realmente mais durinho aqui nas ondulações, ó. Mas isso facilita aí para você não ter aquele balanço aí da carroceria, né? A parte da frenagem ele fica bem mais duro, assim, então fica mais fácil de conduzir o carro. Só que você perde o conforto aí, né? Comparado, olha. Muito bom, né, cara? Ó. Ele fica durinho. Lá em cima, vamos ver como fica a questão das ondulações. Lógico, se a ondulação for muito pesada, muito severa, às vezes atrapalha um pouco a suspensão mais dura, né? Mas na maioria das ondulações, você tem o carro mais na mão com a suspensão mais rígida, por exemplo. Vamos ver aqui uma curva mais aberta. Muito bom o comportamento de um SUV dessa maneira. Freio excelente. Ver ali na frente como se comporta uma situação de frenagem, se melhorou também, porque a suspensão, querendo ou não, ela interfere também na frenagem, né? Se você tá com a suspensão ruim aí, por exemplo, você tem uma frenagem muito menos eficiente. Mas é nítido, né? Como o carro fica mais rígido, né? Fica. Vamos ver uma frenagem aqui, ó, progressiva, né? Uma frenagem bem leve que eu dei aqui. E você sente um menor balanço mesmo, assim, o carro não tende a perder a trajetória um pouco como ele faria se estivesse com a suspensão mais macia, né? Então isso é uma diferença legal aí que você sente. Né? E o carro tá bem mais responsivo aqui, né? Não muda, na verdade, não muda a questão da direção em si, mas sim a resposta que o carro, que o balanço do carro tem na hora que você faz isso, né? É, realmente o carro se comporta já. É engraçado. Legal demais, cara. Isso sim, né? É o carro que tem pegada esportiva, né? Não é nada só visual, só cinta amarela, muito mais que isso. Exatamente. São funcionais as coisas que tem aqui no Polestar. Aqui muda até o. Provavelmente até o jeito que ele arranca muda aqui. Você vê como a suspensão muda um carro completamente. Nossa, né? Impressionante. Força G, né? O carro te empurra. Vocês devem estar percebendo, pessoal, como o carro tá mais durinho, como a GoPro tá balançando mais agora. A gente literalmente fica assim, ó, no carro. Mas para quem quer fazer uma condução realmente mais esportiva, isso ajuda aí, né? E vai também do que você quer. Às vezes você deixa muito, muito duro, também não é legal. Às vezes você tem que achar uma regulagem mais,
mais interessante. É, o legal é isso, ele não tem só o mais macio e o mais duro. Isso. Não é só duas regulagens. Você consegue regular minimamente ali o que você quer, né? O que você acha melhor. Você faz da forma que você quer mesmo. Olha as ondulações, realmente ele eu acho que a gente deixou ele no máximo do duro, então se você achar uma regulagem um pouco mais equilibrada, aí você vai chegar numa situação bacana. Eu acho que deixar muito, muito duro, ele fica até exagerado. Talvez isso é para uma pista mesmo, assim, que não tem ondulação. Aqui a gente tá andando numa via que tem ondulação, não é uma pista mesmo, é para você andar num circuito. Se você colocar esse tipo aqui num circuito, porque uma pista realmente para corrida, para correr, ele não vai ter esse tipo de ondulação que a gente tá andando aqui. A gente nem tinha deixado assim, né? A gente deixou no máximo mesmo agora, né? É a primeira vez que a gente tá até experimentando assim. Bacana, ele ficou bem legal, cara. Que você vê como funciona e como muda isso de uma forma instantânea aí. E que interessante, né, pessoal? Então, basicamente é isso, assim, de que você pode fazer dinamicamente num Volvo C60 Polestar ou mesmo um S60 de som. A gente quer testar o S agora. O né, S depois. Deve ser fantástico por ser sedã, ele tem mais equilíbrio ainda, né? A gente tá andando no modo aqui, ó, Polestar. E isso que você pode fazer de diferente em relação a um C60 tradicional aí, né? Comum, sem ser essa versão aqui. Você pode deixar a suspensão mais rígida. Então, para quem quer ter um SUV familiar e também gosta dessa questão esportiva, esse carro vai te atender nesse tipo de situação. E o motorzão, nem se fala, T8, 407 HP, é violento. E o carro, você pode ser um carro econômico, ao mesmo tempo pode ser um carro confortável, com suspensão no comfort ali, né? E ao mesmo tempo pode ser um SUV que vai dar em todo mundo na pista ali. É um ali. Carro bem versátil, né? Exatamente. Versatilidade, acho que é uma palavra que resume bem aí. Que entrega a maior segurança em qualquer veículo que você pode ter. Exato. Né? Em questão de tecnologia, da cabine, é o que você tem de melhor de segurança. Faltam algumas coisas, vamos falar que o carro é perfeito, por exemplo, poderia ter um pedal shift. Isso, né? Na questão na esportividade, aí eu acho que ajuda muito. Para quem gosta de conduzir um carro aí de uma forma mais rápida, isso ajuda. Falta aqui, acho que essa manoplinha ela tem, né, na verdade aqui as seletoras, mas não é tão bacana você ficar trocando aqui, então seria uma coisa que falta mesmo. E é isso, né, acho que todo carro tem seu pró e contra, mas esse carro tem muita coisa boa, né, pra usar. E é fácil de você entender como que tudo funciona aqui, né, é muito bom. Beleza, galera? Então é isso. Esse foi o vídeo pra gente testar aqui um pouquinho da suspensão. A gente não tá numa pista pra gente testar com, né, um jeito mais rápido ainda, mas já deu pra perceber a diferença que fez todas as modificações aqui. Espero que vocês tenham gostado. Se inscreve no canal se não for inscrito. Confira a playlist com essas e outras tecnologias que esse carro tem. Né? A gente mostrou como carregar ele na tomada de um jeito fácil. O farol dele, que é uma coisa, parece uma mágica, o negócio é muito louco, vocês vão ver nesse vídeo. Então assistam aí todos esses vídeos. Até o próximo vídeo, pessoal. Valeu!